Essa pessoa vai te fazer um convite especial. Eu vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, ok? Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Opção 1, cristal vermelho. Opção 2, o cristal da cor verde. Para você que escolheu o cristal vermelho, vamos ver que convite é esse que essa pessoa vai fazer e as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Bom, essa pessoa aqui, tá, vai querer iniciar ou reiniciar alguma coisa com você. Pode ser alguém que você está conhecendo ou alguém que você já conhece, tá? Essa pessoa quer trazer alegrias para você. O destino está trazendo esse ser humano para você. E essa pessoa vai sim te trazer uma notícia fresquinha. Essa pessoa vai sim, tá, falar alguma coisa para você a nível de uma declaração, tá bom? Então você pode esperar. Para você que escolheu o cristal da cor vermelha, essa pessoa vai se declarar para você através de um convite. Ou vai se declarar quando te fizer esse convite. Vou tirar aqui quatro cartas para revelar as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Primeira letra, letra N. Segunda letra, letra U. Terceira letra, letra C. Quarta letra, letra F. Para você que escolheu o cristal da cor verde, vamos ver aqui o que essa pessoa vai te falar quando te fazer o convite. Para você que escolheu o cristal verde, essa pessoa quer ter uma estabilidade com você. Também quer iniciar alguma coisa ou te falar que terminou com alguém para poder iniciar alguma coisa com você. Caminhos abertos para você e essa pessoa. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa do cristal da cor verde. Primeira letra, o W. Segunda letra, letra D. Terceira letra, letra T. Quarta letra, letra E. E é isso. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho. Gratidão!